Bom dia, crianças. Bom dia, Santos Dumont. Bom dia, Barbosa de Freitas. Tudo bem? Como foi a semana, Tigre? Estava com muita saudade. Estava acompanhando vocês de longe aí, vendo os coraçõezinhos coloridos. Como foi a semana? Foi tudo tranquilo? Está chegando no finalzinho, né? Hoje é sexta-feira, nós temos aulas de redação. Tá todo mundo com o livro Oficina de Escritores aí? Podem colocar um ok no chat para eu ver se a gente pode começar a aula. O som tá bom? Tá tudo certo? Nós vamos usar o nosso livro Oficina de Escritores. Podem abrir na página 53. Hoje nós vamos ver rima. A gente já viu esse assunto em português. Lembram das rimas? Bom dia, tia Ingrid. Tudo bem? Olha. Tia Ingrid, estão dando ok em relação a. Tá tudo ok para a gente começar a nossa aula, tá bom? Que bom te ver aqui, tia Ingrid. Passei a semana com a tia Aninha e hoje estou aqui com você, Que tá bom? bom. Boa aula para vocês, meus amores. Que bom que tá tudo ok. Vamos lá lembrar das rimas. Nós vimos em português que é o som do fim das palavras que se repetem. Lembram? Ótimo. Pois hoje nós vamos ver isso de novo no nosso livro Oficina de Escritores. Só que de uma forma mais divertida. Vamos treinar as rimas, ok? Vamos para o nosso checklist, bloco de anotações, lápis e borracha, garrafinha com água, um sorriso e o OE. Podemos começar? Vai, Nicolas. Rima. Página 53, tá? Do Oficina de Escritores. Brincar, com certeza, é uma das coisas que você gosta muito. Toda criança gosta de brincar. Tia Ingrid gosta de brincar. Você pode brincar de muitas coisas. Pode brincar de bola, peão, peteca, boneca. Você também pode brincar com as palavras. Vocês sabiam que podiam brincar com as palavras? Ele está dizendo que isso que fez a Sônia Miranda na poesia Infância, que nós vamos ver no slide a seguir. Ele está convidando todos nós a participarmos da brincadeira. Vamos lá? A poesia diz: Infância. Aninha pula amarelinha. Henrique brinca de pique. Marília de mãe e filha. Marcelo é o rei do castelo. Mariazinha, sua rainha. Carola brinca de bola. Renato de gato e rato. João de polícia e ladrão. Joaquim anda de patins. Tieta de bicicleta. Janete de patinete. Lucinha, eu estou sozinha. Você quer brincar comigo? Nossa, a Lucinha ficou sem ninguém para brincar. Mas a gente aceita brincar com ela, né? Vocês viram aqui, ó. O fim das palavras se repetindo. Aninha, Amarelinha, Henrique, Pique, Marília, filha, que por mais que não seja escrito igual, eles têm o mesmo som. Lembram? Do Lia e do LH? Então, Marília e família. Marcelo e Castelo. Mariazinha e Rainha. Carola e Bola, Renato e Rato, João e Ladrão, Joaquim e Patins, Tieta e Bicicleta, Janete e Patinete. Aí ficou a Lucinha sozinha, chamando a gente para brincar com ela. Ok? Dá um enter, Nicolas.
Na página 55, nós começamos com a organização do texto. Ele pede para fazer uma leitura oral. Você e um colega apresentarão para a classe uma leitura oral do texto Infância. Cada um de vocês pode ler um verso. Por exemplo, no caso, a tia Ingrid lê Aninha e vocês leem Pula Amarelinha. Vou mentalizar aqui, que vocês estão todos na minha frente. Vou ler só um verso e eu quero que vocês de casa leiam outro. Ok? Posso contar com vocês? Podemos fazer assim? Tingrid vai sentir como se vocês estivessem aqui, lendo comigo. Pode ser? Aí volta um pouquinho, tio Nicolas. Lá para o texto. Volta o texto bem grande, deixa o Tingrid pequenininho agora que a gente troca já já. Aninha, Henrique, Marília, Marcelo, Mariazinha, Carola, Renato, João, Joaquim, Tieta, Janete, Lucinha, deu para sentir. Sei que todos vocês em casa estavam lendo junto comigo. Ok? Pronto. Então, nós já fizemos a questão 1. Nós já fizemos nossa leitura oral. Na questão 2, é isso, só que está faltando uns pedacinhos desse slide que não ficou muito bem encaixado, não. Dá só uma reduzida aí. Ó, aqui, ele fala, ao ler a poesia, você deve ter notado que as palavras finais dos versos rimam, né? Como a Tingrid já tinha comentado com vocês. Ele pede para copiar do texto as palavras que rimam com os nomes dessas crianças que aparecem na poesia. Vocês estão vendo aí? Não, é porque está faltando os nomes de crianças aqui. Tem, mas... Pronto. O Nicolas vai ajeitar aí bem rapidinho. Enquanto isso, vocês já podem ir escrevendo. No OE. Ok? Escrevam também as respostas para a tia Ingrid. Essa tá facinha, porque eles estão, ó, sabendo de tudo com relação às rimas. Pronto. Ó, temos 5 nomes. Tia Ingrid vai ler o enunciado de novo, tá bom? Ao ler a poesia, você deve ter notado que as palavras finais dos versos rimam. Copie do texto as palavras que rimam com o nome destas crianças que aparecem na poesia. Estão vendo? Nós temos o nome de 5 crianças. Vamos lá? Coloque no chat para eu ver. Tia Carol vai ler para mim as respostas de vocês. Aninha rima com que palavra? Aninha, qual a palavra que tem o mesmo som no final que Aninha? É. A mesma do livro. Aninha rima com... Vocês, qualquer coisa, voltem na página 54, que é a página que está o nosso texto. Ok? Pronto, Clarinha, vamos lá.
A poesia, que está na página 54, acho que se você tiver com o livro aberto, está até uma página do lado da outra. Nós estamos vendo agora rima, certo? Que a gente já viu em português, que é o som que se repete no fim das palavras. Pronto. A poesia Infância, ela traz vários versos com rimas. É? A gente pode ver que tem as palavras, que as palavras terminam com o mesmo som. A questão está pedindo para que a gente leia a poesia e veja na poesia as palavras que têm o mesmo som no final. Aí a gente vai copiar as palavras no outro, nesse tracinho que tem do lado. Né? Tem um tracinho do lado do nome da criança, no livro de vocês. A gente coloca o nome, a palavra que rima com Aninha lá nesse tracinho. Tá certo? Pronto, tia Ingrid, nós já temos respostas. A Alicia Queiroz colocou Aninha, rima com amarelinha. Matheus Costa, amarelinha. Davi Borges, amarelinha. André Cavalcante, amarelinha. Matheus Costa, amarelinha. Thaísa Peixoto, amarelinha. Camila Cavalcante, amarelinha. Eita, Helena. Amarelinha. Amarelinha, dá um enter, Chinico, só para a gente saber se é mesmo amarelinha. Isso, oh, amarelinha. Muito bem. E por que que Aninha rima com amarelinha? Alguém pode explicar por que que Aninha rima com amarelinha? Tia Ingrid, a Helena já deu uma outra palavra também que rima com Aninha. Ela falou, ela escreveu aqui no chat para a gente... Casinha. Muito casinha. Bem, Helena. Essa parabéns, palavra não está no texto, não é isso, tia Ingrid? Mas a sua colocação foi muito interessante, viu? Exatamente. Gostei de ver. Tia Ingrid, o Davi Maranhão respondeu. É a última sílaba, inha. Exatamente. O som da última sílaba é igualzinho. O Antônio Beide também, porque termina com NH. Muito bem, Antônio. Exatamente. Alicia Queiroz, porque tem o mesmo final, NHA, joia, crianças, parabéns. Porque o som da palavra, o som final das palavras são iguais, né? É igual. Foi o Matheus Costa, lá da BF, que respondeu. Muito isso bem. Isso mesmo, Matheus, parabéns. Tia Ingrid fica tão feliz quando vê que vocês estão assim sabendo do conteúdo, que as nossas aulas estão dando certo, que vocês estão participando. Muito bom. Agora vamos para Henrique. Que nome de brinquedo. Tia Ingrid. Que nome de brinquedo que rima com Henrique, tia Carol. Alicia, Paula Eliel. Alicia Pontes foi a primeira. Pique. O Paulo Eliel. Pique. O Davi. Cadê o Davi? Eu tinha visto aqui o Davi. Alicia Pontes Pique, Thiago Vasconcelos ainda está respondendo o Inha. Muito bem, Thiago. André Cavalcante, Pique. Thaísa Peixoto, Pique. O Luiz Fernando deu um exemplo, tia Ingrid. Ele colocou Mariazinha, né? Ainda da rimando com Aninha. Muito bem. Alicia Queiroz, Henrique rima com Pique. Ana Clara, Pique. Tiago Vasconcelos, Pique. Marcela Pinheiro, Pique. Luca Canamari, Pique. Muito bem, tô crianças. De ver. E Marília? Aí tem. E Marília vai ter uma coisinha diferente, mas que não deixa de rimar. Quero que vocês escrevam para mim. A palavra que rima com Marília aí na poesia Infância. Diferençazinha. Tia Ingrid, eles ainda estão respondendo o Pique, certo? O Daniel Filho, a Letícia, o Thiago, a Alice, a Giovana, o Davi Albuquerque. E agora começam a chegar as respostas. Marília, mãe e filha. Melissa, filha. André Cavalcante, mãe de filha. Alicia Pontes, mãe e filha. Paula Eliel, mãe e filha. Davi Borges, mãe e filha. Davi Maranhão, filha. O Luca Canamari, ele respondeu, é o LH
Yulia, né? Família. Exatamente. Marília rima com filha, muito bem. Exatamente, dá um enter aí, Nicolas. Exatamente. E todos estão colocando, tia Ingrid, mãe e filha, mãe e filha. Pronto. Marília rima com filha, mas vocês podem observar que o final é diferente, né? Nós temos família, aliás, nós temos Marília. Marília. E temos filha. Tia Ingrid, mas não se escreve igual, né? Marília termina com L-I-A e filha termina com L-H-A. Mas as rimas são isso mesmo. Nem sempre a grafia precisa ser igual. Nem sempre a escrita precisa ser igual. Mas elas precisam ter o mesmo som. Certo? E tia Ingrid é o som final, não é? O som final. Não pode ser o começo com o final, nem final com o começo, não. Tem que ser o som da sílaba final. Final. Exatamente. Joia. E tia Ingrid, enquanto você explicava, nós já tínhamos resposta. Pois vamos só confirmar aí, tio Nicolas, é isso com mesmo. Com Marcelo, nós temos Rei do Castelo, Alícia Pontes, André Cavalcante, quem mais? Antônio Beige, Davi Borges. Exatamente, Luca Canamari, Paulo Eliel, Camila. É porque vai passando, começa, eles começam a responder. A Camila Cavalcante trouxe uma outra palavra, tia Ingrid, o martelo. Marcelo, martelo. Muito bem, Camila. Obrigada pela participação. Tem um livro bem legal. Eu acho que a Camila já deve ter lido, eu né? Eu também tô achando, viu, tia Ingrid? Porque ela foi... Mas quando eu vi o nome Marcelo... Aliás, vieram vários outros títulos com o nome de Marcelo, viu? Marcelo, Martelo, Marmelo. Acho que ela já leu esse livro também. E aquele, tia Ingrid? O bairro de Marcelo. Uhum. A família de Marcelo. Os amigos de... É engraçado, né? Como fica na nossa memória? Fica, isso é importante. Sim. A importância da leitura. A gente aprende muita coisa quando a gente lê. Nós aprendemos a escrever melhor, a falar melhor, quando a gente tem o hábito de ler. Isso é bem bacana. E Carola? Dá só tcharam, mais um enter aí. Carola, tia Ingrid, já apareceu. André Cavalcante, bola. Alícia Pontes, brinca de bola. Alícia Queiroz, de bola. Brinca de bola. Antônio Beide, brincar de bola. Camila Cavalcante, bola. Tiago Vasconcelos trouxe uma outra palavra. Eu acredito que caramelo com Marcelo. Muito bem. Também. Parabéns, Thiago. Pode dar outro, hein? Todos respondendo aqui. Bola, bola. Brinca de bola, bola. Muito bem. Então ficou certinho como na ordem que está na tela, né? Amarelinha, pique, filha, castelo e bola. Pronto, Nicolas, pode passar. Há uma criança que não está brincando. Tem lá no finalzinho da poesia. Quem é ela? Deixa aí para eles poderem responder. Ele pergunta também o porquê que ela não está brincando. Né? E aí? Me digam o que vocês acharam na poesia. Tia Ingrid, nós já temos respostas. O Davi Borges colocou a Lucinha. O Luiz Fernando, Lucinha. André Cavalcante, Lucinha. Luca Canamari. Alícia Queiroz, Alícia Pontes. O Davi Maranhão, Lucinha, porque está sozinha. Dá outro enter, tio Nicolas. Exatamente, pode passar um pouquinho para frente. Então, já vimos que vocês estão nota 10. Já sei que vocês entenderam tudo, que está todo mundo craque em rimas. Né? Agora é a vez de vocês. Vamos lá? Na página 56 do livro Oficina de Escritores,
Ele pede para que vocês escrevam uma poesia que nem fez a Simone quando escreveu Infância. Né? Antes de escrever a poesia, escolha nomes de crianças que rimem com nomes de brinquedos ou brincadeiras. Que nem a Simone fez no texto Infância. Né? Quando falou que Marília rima com mãe e filha. Pronto. Selecione algum desses nomes de meninos e de meninas e escreva a poesia. Aí ele está dando uma sugestão. Você pode organizar o seu texto do mesmo jeito que a Sônia Miranda fez. Tem até uma preparação. No livro Oficina de Escritores de vocês, vai ter a página 56. A próxima página não tem numeração, mas ela é uma preparação. Ela é uma página onde vocês vão poder escrever o nome das crianças e o nome das brincadeiras. Depois que vocês acharem os nomes das crianças e as brincadeiras rimando, né, aí vocês escrevem a poesia na próxima folha, que também não tem numeração. A diferença é que, na primeira folha, após a página 56, vai ter escrito preparação. E na folha seguinte, vai ter escrito, vai estar escrita. Certo? Todo mundo achou? Pronto. Assim que tiverem localizado as duas folhas, tanto a de preparação quanto a de escrita, coloquem um ok no chat para a tia Carol sinalizar para a tia Ingrid que vocês acharam, ok? Ok. Ok. Tia Carol está dizendo que vai precisar de 5 minutinhos. Não tem problema não, tia Carol. Deixa só eles me sinalizarem de que está tudo certo. Estão, tia Ingrid. O Davi já colocou aqui o ok. Tia, é a ficha B2, é isso? Ficha B2, exatamente. Isso, Davi Albuquerque. Muito bem. Tia Ingrid tem duas coisinhas, duas observações para fazer antes do término da nossa aula. A primeira é parabenizar vocês pelos desenhos. Gente, que coisa linda! Um desenho mais lindo que o outro. Tiago, Davi, Alice, a Tia Ingrid vê todos. Viu? A gente vai apresentar aqui na aula do dia 17, né, tia Carol? Com a tia Aninha. Próxima sexta-feira, na próxima aula de redação, tia Aninha vai apresentar com PowerPoint os desenhos de vocês. E tia Ingrid vai estar no chat acompanhando lá de casa, mas sempre juntinho, tá bom? E aproveitando que a nossa aula fala de rima, tia Ingrid criou alguns versos, certo? Rimando, para servir também de inspiração para vocês quando forem achar o nome das crianças e das brincadeiras. Para a gente se despedir de uma forma bem carinhosa, tá certo? E desejar para vocês um excelente fim de semana, que vocês aproveitem, que brinquem, que se divirtam. E na próxima semana, segunda-feira, a Tia Ingrid está aqui de novo com vocês. Tá bom? Vamos lá. O ano começou e a gente se encontrou. Como foi... Deixa a Tia Ingrid ver isso aqui direitinho. Como foi bom ficar juntinho, dar e receber carinho. De repente veio a pandemia e deixou a gente nessa agonia. Como é grande a vontade de matar essa saudade. Precisamos ter cuidado, nada de abraço apertado. Só de pensar em ver vocês, o meu coração se enche de alegria outra vez. Precisamos ter fé, porque se Deus quiser, isso tudo vai passar. Vai passar e nós teremos muito amor para dar. Certo? Tia Ingrid está com muita saudade, está com muito amor para dar. Tenho certeza que vocês estão de casa também ansiosos para assistir chegar. Tá bom? Tia Mônica. Tia Mônica tem um recado para dar para a gente. Para dar para vocês. Olha aí, matando a saudade da tia Mônica também. Bom dia. Bom dia, queridas crianças da Santos Dumont, da Barbosa de Freitas. Tia Mônica passou aqui hoje, além de desejar um bom final de semana, para dizer para vocês o quanto nosso coração está apertadinho de tantas saudades, loucos para que tudo isso passe logo e a gente possa se encontrar na nossa escola
E que nós estamos arrumando a casinha da gente lá na Santos Dumont e na Barbosa de Freitas, para que vocês fiquem muito felizes no retorno que logo, logo vai chegar. Tá? Um abraço bem apertado. Eu apareci aqui hoje pra, na aula da tia Ingrid e ela trouxe o tema poesia. Rima. Rima, né? E assim, que dia especial que eu estou aqui, né? Então a gente vai se despedindo agora, né? Assim, sempre que der, a gente vai dar um pulinho aqui para dar um alô para vocês, tá bom? Um beijo bem grande no coração, um final de semana abençoado. Nossa! Olha, meu coração também está pulsando aqui. Eu estou super ansiosa para o nosso grande encontro. E esse dia já, já vai chegar. Logo, logo a tia Mônica e a tia Fabi vão chegar aqui e vão passar para vocês uma porção de informações bacanas sobre o nosso retorno na escola, tá bom? Um beijo bem grande, um final de semana abençoado. É isso aí, crianças. Xingris também vai se despedindo. Beijo. Beijo grande. Certo, gente? Xingris está com muita saudade. Muita, muita saudade. Um beijo.